pessoas, tudo bem? O vídeo de hoje é muito especial pra você aí que tá aí em casa e tem uma dificuldade de ter unhas grandes, aquela unha pequena, aquela unha que você fica roendo, que eu sei, aquela unha que não cresce de jeito nenhum. Então, tem solução. E o mais legal disso tudo é que sim, você pode ter a sua unha grande e em casa. E não é nada difícil de fazer não, e nem muito caro. Quer saber como? Então continua assistindo esse vídeo. Mas antes, dá o joinha e se inscreve no canal se você é novo por aqui. Comece lixando a sua unha só até tirar o brilho natural dela, não precisa lixar muito. E depois que terminar, passe o álcool 70 para tirar todo o pó. Agora vamos para o acrílico. Você vai usar o monomer, que é esse líquido aí, vai molhar o pincel algumas vezes e vai passar durante 3 segundos no pozinho. Vai ficar essa bolinha aí e você vai deixar 3 segundos virado para baixo. Aí você vai aplicar na ponta da unha, não na pele, bem na pontinha da unha, e vai espalhar com o pincel. Você vai levando até criar uma ponta falsa de unha. Porque é isso que a gente precisa, é isso que unha curta não tem, e você precisa construir para colocar o molde. Com a parte mais dura do pincel, você vai moldando, e tem que ser bem rápido, porque em alguns segundos, menos de 30 segundos, o acrílico já seca e aí já era. Então você vai colocando bolinhas pequenas e vai moldando. Quanto mais lisinho você deixar e mais natural você deixar, mais fácil vai ser para você lixar depois. Quando você conseguir uma pontinha maior, assim, uma pontinha de unha natural, você vai pegar o molde. Vai dobrar a parte do comecinho, vai grudar e vai encaixar embaixo da sua unha. E agora você vai aplicando outras bolinhas de acrílico em cima e vai moldando com o seu pincel. Já vai moldando a lateral de acordo com o molde. Quando tu perceber que seu pincel já tá cheio de acrílico, cheio de pozinho, você dá uma lavada nele no monomer, porque se ele ficar duro, você vai ter que jogar o pincel fora. Então é bem interessante você ir limpando ele toda vez que você usar. E sem falar que ele para de grudar também, que você vai ver que vai ter um momento que ele vai começar a grudar e você não vai conseguir moldar nada. Você pode usar as próprias medidas que tem no molde para saber o tamanho da sua unha. Por exemplo, ali eu coloquei bem no M, que é um tamanho de unha média. E aí eu vou colocando bolinha por bolinha com bastante calma, com bastante tranquilidade. E já vou com a lateral do pincel, deixando ela perfeitinha. Vocês entenderam bem essa parte, né? Na parte de cima da unha eu vou pegar um pozinho rosa. Isso é opcional, mas eu acho que fica muito mais natural. É a mesma coisa, 3 segundos, 3 segundos e manda pra unha. Você não pode colocar direto já encostando na cutícula. Você tem que colocar numa distância e aí com o pincel você vai aproximando. É bom você dar esses movimentos bem largos, assim, não dá movimento curtinho. Tá vendo que eu pego bem com toda a extensão do pincel e eu vou levando pra lá, porque assim você consegue um movimento bem mais liso, deixa o teu acrílico bem mais liso. E aí você vai aplicando mais e mais conforme você vai achando que vai precisando. Olhe bem nos cantinhos, vê onde precisa e vai empurrando direção cutícula e direção ponta. Se você vê que ficou uma quantidade na cutícula, você tem que tirar com o pincel lavado no monomer antes que endureça, porque isso pode atrapalhar na esmaltação e na lixação depois. Quando você achar que o formato da sua unha já tá bom, você tem que esperar alguns segundos e aí você vai apertar bem. Tem que esperar até ela estiver quase seca. Aí você aperta com bastante força do lado e quando você bater nela, ela fazer clique, você pode tirar o molde. Aí, minha filha, se prepara, porque tu vai pegar uma lixa banana e tu vai lixar como se não houvesse amanhã. Tu vai lixar muito, lixa nos lados, lixa na frente, lixa em cima, lixa em tudo. Eu tô usando essa lixa banana aqui, ela tem dois lados. Tem um lado que é mais grosso e tem um lado que é mais fino. Você vai primeiro lixar com o mais grosso para tirar todo o excesso e depois também com o mais fino. Vai lixar muito, lixe, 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 até você achar que a tua unha já tá 100% natural, 100% redondinha, tudo ok. Aí sim. Depois que você fizer isso, você vai lixar com a lixa cubo. A lixa cubo, ela é muito boa porque ela vai tirar aquelas marquinhas que a lixa mais grossa deixa, que ela deixa uns vãozinhos, frisinhos na unha, e a lixa cubo vai deixar bem mais natural. Terminou a lixa cubo, você vai pegar essa lixa de polir, que é essa lixa mágica. Ela tem dois lados também. Um é pra polir, depois se vira do outro lado é pra dar brilho. E pronto, a tua unha tá 100%. Agora você pode passar um top coat, uma base, esmalte. Normalmente pode tirar esmalte também. E é só viver com a sua unha grande, feliz e faceira.
É isso aí, meninas. Vocês viram como fica natural essa unha, como fica bem de boa. Depois você pode pintar do jeito que você quiser. Pode usar acetona, pode ir tranquila. E agora você tem a sua unha grande e seja feliz. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, de novo, dá um joinha aqui embaixo pra saber que vocês gostaram, pra eu vir com outros vídeos de unha. E se você é novo aqui, também se inscreve no canal aqui embaixo, que vai ter muitas outras coisas que você também vai gostar. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!